qualquer um. Com o passar de uma semana, justamente quando o circo estava de partida, alguns pais acusaram o dono do circo, o moço bem apessoado, de ter mexido com a honra de suas filhas. Ao total, eram 6 moças que tinham caído na lábia do moço. A esposa do rapaz, ao saber, ficou enfurecida com a história. Segundo minha avó, depois de todo esse alvoroço, a mulher falou que iria acabar com a vida do moço e disse em voz alta na frente de todos que ela era filha de ciganos e que naquele dia ela amaldiçoava as mulheres que com o esposo se deitou. Então, nessa hora, todos do pequeno vilarejo se assustaram e fizeram sinal da cruz como forma de repreender